O PT tem feito a sua discussão local, há uma disposição do partido em acompanhar aqui a própria reeleição da prefeita Jus Maria. O PT tem feito toda a movimentação, mas óbvio que tem uma discussão muito local, a gente tem respeitado essa discussão local e é fundamental que nós façamos esse debate a partir da estrutura partidária. E aí, por outro lado, o PT tem cumprido a sua parte aqui com Barreira. Nesse momento nós estamos vindo para entregar obras, para resolvermos graves problemas estruturantes da cidade de Barreiras, a própria questão da ferrovia Oeste-Leste, a 135, a 030. Então nós estamos fazendo um processo de cumprir a nossa parte com o Oeste, a questão da universidade. Então é importante que esse debate seja um debate prioritário nesse momento, para que a gente dê o passo seguinte, discutir como é que o PT vai se posicionar na cidade de Barreiras. Senador, na verdade já começou e está no meio do caminho.